Morar em um dos bairros mais bonitos de Salvador já não é mais garantia de tranquilidade para quem vive em Estela Maris. Lixo por todo lado, buracos e assaltos cada vez mais frequentes têm tirado o sossego das famílias. Estela Maris, conhecido pela beleza das praias, é um bairro de classe média. Tem um dos IPTUs mais caros da capital. Mas no momento, os moradores da região reclamam da situação de abandono. Diego diz que anda pelas ruas com medo. As ruas ficam escuras durante a noite, não tem policiamento. Este morador conta que os assaltantes usam motos e bicicletas e ficam escondidos em ruas transversais, observando a movimentação. Os lugares mais assim desertos, que tem poucas, menos pessoas, entendeu? Assim, pontos de ônibus, à noite, sempre, eles agem sempre à noite. Inclusive, essa caixa econômica daqui já foi assaltada umas duas ou três vezes, entendeu? É possível perceber também quantidade de lixo espalhado pelas ruas. Os buracos e a falta de pavimentação são reclamações constantes dos moradores. Fica de uma forma que para entrar e sair daqui fica muito difícil. Para seu José, isso precisa mudar. Com bastante urgência, a população não aguenta mais ser refém da bandidagem que impera no bairro de Estela Maris. Sobre as denúncias mostradas na reportagem, a Superintendência de Obras Públicas disse que faz, desde a semana passada, uma operação tapa-buracos em Estela Maris. A Polícia Militar informou em nota que 5 duplas fazem policiamento a pé e viaturas fazem rondas em todo o bairro. Já a Limpurb diz que a coleta de lixo é feita de segunda a sábado.